Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva, mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, o nosso tema de hoje é: se você der um tempo dessa pessoa, o que ele ou ela vai fazer? Vamos ver? Mentaliza a pessoa e vamos descobrir, se você der um tempo, o que que essa pessoa vai fazer. Opção número 1, seu tranca-rua. Opção número 2, pombogira cigana. Opção número 3, Dona Maria Padilha. Opção número 4, seu José Pelintra. Lembrando que a opção 1 e 2 são para pessoas que já moraram juntos, já tiveram um relacionamento sério, tá? Ou ainda estão tendo um relacionamento sério. A opção 3 e a opção 4 são para pessoas que estão conhecendo alguém ou já conhecem essa pessoa. E você quer saber, se você der um tempo nessa situação, o que ele ou ela vai fazer? Combinado? Canal Enigma do Oriente. Pessoal, tem uma promoção de 5 perguntas, tá? Pelo um preço simbólico, o WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 19 horas, tá bom? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Temos também aí uma outra promoção, exatamente. Ao decorrer do vídeo, eu vou falar 3 palavras. A primeira pessoa que me mandar essas 3 palavras pelo WhatsApp vai ganhar 5 respostas, tá bom? Simplesmente assim, tem que ser inscrito no canal e tem que mandar as 3 palavras juntinhas, tá bom? É uma forma de poder ajudar vocês. Canal Enigma do Oriente, se você der um tempo nessa pessoa, o que ele ou ela vai fazer? Mentaliza aí, tá? E fazemos também seus trabalhos espirituais, tá? Esse mês, qualquer trabalho em promoção. Vamos na opção número 1 do seu tranca-rua. Se você não conseguiu, tá? Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão comprido, tá bom? Tão extenso. Lembrando a vocês que todos os oráculos, todas as cartas, todos os decks são preparados antes da gente começar a nossa tiragem. Canal Enigma do Oriente. Por isso que eu não fico aqui 2 horas embaralhando. Entendeu, pessoal? Simplesmente por isso. Eu estou avisando que tem alguns faladores aí que não tem o que falar. Aí já viu, né? Vamos lá, a primeira opção do senhor tranca-rua. Mentaliza a sua situação. E vamos ver se você dá um tempo nessa pessoa, o que ele ou ela vai fazer. Somos do canal Enigma do Oriente. Pessoal, vai lá no canal Nogum Tarô. É um canal da minha amiga, vai lá no canal dela, fala, o Igor mandou vir aqui se inscrever e falou que se você falar meu nome para ele, eu vou ganhar 5 respostas. Quem for lá no canal Nogum Tarô e fizer isso e ela me mandar a mensagem dizendo o que você fez, você vai ganhar 5 respostas, tá? E também no canal Cantinho da Maria Mulambo, da minha amiga Keisa. Quem for lá no cantinho da Maria Mulambo e a Keisa falar que você falar o seu nome para mim, você vai ganhar. Bom, a primeira opção aqui do senhor tranca-rua. Vamos ver com o seu tranca-rua aqui. Se você dá um tempo dessa pessoa, o que ele ou ela vai fazer? Lembrando que a opção 1 são para pessoas que já tiveram relacionamento ou ainda estão no relacionamento com essa pessoa. Falo de relacionamento sério, tá, pessoal? Casada, casado, morando juntos, estão juntos, entendeu? Bom, iniciamos aqui com a primeira opção do senhor tranca-rua. Se você der um tempo, o que que essa pessoa vai fazer? Pessoal, se você der um tempo, você vai conseguir uma mensagem positiva dessa pessoa. Por quê? Porque esse ser humano, ele ou ela acha que tem você na mão. Então, parece que nessa história quem dá mais carinho é você. Então, essa pessoa tem muita segurança, entendeu? E uma forma de você
pegar essa segurança para você é você fazendo isso mesmo. Se você der um tempo, essa pessoa vai ver que não é bem assim como ela imagina que as coisas são. Aí vem uma valorização para você. Por quê? Eu vejo essa pessoa procurando uma harmonia familiar ou uma harmonia com você, né? Depois que você tomar esse tipo de atitude. Por quê? Porque você vai igualar a situação de vocês. Essa pessoa tem muito sentimento por você, tá? Pode ser mais velha que você na idade ou no pensamento, mas é uma pessoa que é muito segura por si só, e com isso a pessoa se acha que é o número um da relação. Numa relação não tem número um. Numa relação os dois estão no mesmo nível, entendeu? E aqui é falado que sim, se você tomar essa atitude que você pretende tomar, de dar um tempo, de puxar o freio aí, você vai equilibrar essa relação. Até porque o relacionamento de vocês é algo kármico, é um relacionamento que vem de outras vidas. Por isso, é um relacionamento que tem que ter muita honestidade, muita transparência. É um relacionamento que tem que haver muita amizade, além de tudo. Por quê? Porque vocês são almas afins, vocês vão permanecer juntos, não adianta. A não ser que você chute pau da barraca, mas mesmo assim, de uma maneira ou de outra, essa pessoa ainda vai estar ligada a você. Porque, como eu falei, vocês vêm trazendo um karma de outras vidas e vocês têm sim essa ligação. E é uma ligação fortíssima, tá? Bom, você tomando essas rédeas, essa pessoa ela vai trazer uma mudança nesse relacionamento. Ela vai trazer o equilíbrio que tanto você deseja. Vai haver um reviravolta, onde essa pessoa vai sim te valorizar mais. Para quem está separado, gente, se você fizer isso, essa pessoa vai correr atrás de você. Em outras palavras, é isso que está sendo falado aqui, tá? Por quê? Porque parece que você valoriza muito essa pessoa, você fica muito atrás dela ou dele. E com isso, a pessoa se coloca em primeiro plano e esquece de você. Porque sabe que tem você a hora que quer. Você fazendo isso, você vai sim igualar a situação. Se a pessoa já tem saudade de você, já te deseja, fica pensando no término de vocês e vai lutar para ter essa reconciliação. É uma pessoa que tem amor por você, tem desejos e veja ela se expressando isso futuramente. Claro, assim que você tomar a rédea da sua vida nas mãos. Por quê? Já chegou a hora de você fazer isso. Essa pessoa se afastou sentindo amor, mas veja essa pessoa querendo renovar a situação de vocês e esquecendo qualquer mal entendido que possa ter acontecido. Tudo isso depois da iniciativa que você deve tomar, caso assim você queira fazer. Porque aí você vai igualar a relação de vocês, tá? Para quem está juntos, o relacionamento de vocês precisa de conversa. Você precisa se empoderar no seu relacionamento para que você tenha o seu real valor reconhecido e para que vocês possam equilibrar esse relacionamento de vocês. Se a pessoa te ama, te deseja, vocês fazem parte um da vida do outro. Porém, existe essa desigualdade aí, que assim que você nivelar, você automaticamente vai conseguir, sim, ter um bom rendimento da relação de vocês. Seu relacionamento ele não vai acabar, pode ficar seguro ou segura. Vem uma estabilidade ainda maior para vocês, mas você necessita dar um grito de liberdade para igualar o relacionamento aí, tá? Se essa pessoa achar que pode te perder, você realmente vai ter o coração dela de uma vez por todas. É o que o seu brincarrão manda te dizer através dessas cartas aqui. Se você achou que não combinou com você, assista o montinho número 2, tá? O montinho sempre complementa o outro, tá? E se você preferir, você também pode fazer uma consulta particular, ou até mesmo participar da nossa promoção das 5 perguntas, tá? São 5 perguntas que são respondidas através de gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. O WhatsApp está na tela do vídeo aí, a resposta é dada no mesmo dia de 9 horas a 19 horas, de segunda a sábado, ok? E também fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Esse mês, todo o trabalho espiritual em promoção, tá? Então aproveita, corre, que ainda dá tempo de você pegar essa promoção. Canal Enigma do Oriente. Pessoal,
Promoção, hein? Vou falar três palavras premiadas. A primeira pessoa que juntar essas três palavras premiadas, for inscrita no canal, tiver deixado um comentário, vai ganhar cinco respostas, tá bom? Coloque o seu nome na corrente de oração para o Senhor trancar ou abrir seus caminhos, tirar toda a maldade, todo olho grande, toda a inveja da sua vida e do seu relacionamento, e que você possa ter prosperidade, tanto amorosa como na área das finanças, e também prosperidade de saúde, né, gente? Sem saúde não somos nada. Bom, vamos agora para a opção número 2 da Pomba Gira Cigana, que também é para você, tá? Que tem relacionamento sério com essa pessoa ou já teve. Para você que mora junto com essa pessoa ou não mora mais, mas já teve um relacionamento sério, tá bom? Ó, outra coisa que eu vou falar para vocês. Quem for no canal da minha amiga lá, é Nogun Tarô, e falar, o Igor mandou vir aqui, o Igor lá do Enigma do Oriente, falou que se você falar o meu nome para ele, eu vou ganhar 5 respostas. Enche o saco dela lá para ela poder falar seu nome para mim, ok? Outra situação, canal Cantinho da Maria Mulambo. É da Maria Mulambo. Quem for lá e falar com a Keisa, Keisa, fala meu nome para o Igor que eu quero ganhar as 5 respostas. As 3 primeiras pessoas que fizerem isso, tanto em um canal como no outro, vai ganhar. Olha isso. É, canal Enigma do Oriente, a ideia é ajudar vocês. Pombogira Cigana trazendo o recado para você. Para você que é casada, ou já foi casado, ou está morando junto. Se você der um tempo, puxar o freio aí, gente, o que essa pessoa vai fazer? Mentaliza essa pessoa. É para quem já teve relacionamento sério. Independente se você está ou não com essa pessoa, vamos descobrir agora aqui, ó, com a Pombogira Cigana, canal Enigma do Oriente. Salve a força da Pombogira Cigana nessa mesa. Rapaz, eu assisti um canal que o cara tava saudando os guias, mas ele parecia que era um jaspe, tava lá fazendo um negocinho lá. Rapaz, parecia que tava invocando um super-herói. Mas enfim, né? É um rapaz que me imita aí, vocês vão saber quem é. Tem a voz do Pato Donos. Vamos lá, salve Pombogira Cigana. Mentaliza aí. Vamos ver com a Pombogira Cigana. Se você der um tempo, o que que essa pessoa vai fazer? Traz energia dessa pessoa para cá. Vamos ver, se você der um tempo, o que que essa pessoa vai fazer, gente? Para você que fez a sua escolha aqui para a opção número 2, da poderosa, maravilhosa Pombogira Cigana. Bom, aqui é falado o seguinte, se você der um tempo de correr atrás dessa pessoa, ou der um tempo em alguma situação com essa pessoa, você vai ter uma notícia e mudanças inesperadas. Por quê? Você dando esse tempo, você vai mostrar para essa pessoa que realmente você pode fazer o que você quiser na sua vida e não precisa dela para nada. Ou dele, tá, gente? E com isso, vai virar um reviravolta, onde essa pessoa vai começar a demonstrar para você o amor, o desejo. Porque às vezes, quando a gente fica... Excesso de humildade, gente, vamos falar assim. Quando você tem excesso de humildade, a pessoa não te valoriza, entendeu? Por quê? Porque geralmente as pessoas que são humildes demais são massacradas. Isso geralmente é em todas as áreas, tá? Eu estou falando de excesso. Não estou falando que você não deve ser humilde, entenda isso, tá? Bom, aqui é falado o seguinte, se você der um grito de independência, se você demonstrar que você também tem, existe muita possibilidade para você ter quem você quiser, essa pessoa vai entrar num momento de valorização. Por quê? Porque essa pessoa te ama assim, a pessoa gosta de você, só que a pessoa está muito acomodada, entendeu? Está seguro demais da relação. Até para quem não está tendo relação com essa pessoa
se acha muito, a pessoa se acha a última bolacha do pacote. E por isso a pessoa fica lá, stand-by, te deixa em stand-by, por quê? Olha, quem quiser tem você. Então a pessoa acredita muito que você é uma pessoa que vai ficar esperando ela ou ele para sempre. E não é assim que a banda toca. Aqui a espiritualidade fala para você dar uma freada nisso aí, para você realmente dar uma parada, dar uma analisada e ver o que é melhor para você. Se você puxar o freio, se a pessoa não se mexer, você segue a sua vida, que vem coisa maravilhosa para você. Aqui sai a carta pedindo para você se libertar dessa dependência, tanto emocional, se libertar dessa dependência mental também. Muita gente aqui tem um lado mental preso essa pessoa, e com isso você não vive. Relacionamento, as pessoas têm que se respeitar, têm que se equilibrar, e é uma troca, cada um doa um pouco, entendeu? E essa pessoa parece que não anda te doando nada. Então a espiritualidade fala que chegou o momento de você dar uma acordadinha, olhar para o lado e ver que você é uma pessoa maravilhosa, poderosa ou poderoso, e pode tudo, meu amiguinho, minha amiguinha. Se você quiser, você tem capacidade de ter quem você quer. É o que a espiritualidade manda te dizer aqui, ó. Sua vida, você já era para estar vivendo uma vida de paixão, de amor, uma vida total, totalmente equilibrada. Não uma vida só de problemas, entendeu? Aqui é falado o seguinte: se você frear a situação, se você diminuir, se você dar uma paradinha na sua situação aí, se você fizer isso, você vai ter boas respostas. Que essa pessoa vai se movimentar positivamente. Ou para algumas pessoas, que se essa pessoa não se movimentar, a espiritualidade traz um amor novo para você em dois tempos. Basta você tirar uma energia que não presta, para quem não quer essa pessoa, para quem não está com essa pessoa, que o novo vem. Até para uma pessoa nova entrar na sua vida, você tem que se livrar da energia da pessoa antiga, tá? Porque há uma energia de dependência, há uma energia aí de dependência mental, tá, gente? E dependência emocional. Às vezes você nem tem esse amor todo, às vezes você já tem amizade por essa pessoa e por isso fica sem chão, entendeu? Então você que está vendo esse vídeo, se coloque em primeiro lugar. Aqui a Apologia Cigana manda te dizer hoje nessa tiragem: se você der uma paradinha, se você der um grito de liberdade aí, essa pessoa rapidamente vai se mexer. E para quem essa pessoa não se mexer, você segue a sua vida, que vai ganhar muito mais. Para quem está juntos, muita conversa nesse relacionamento. Aonde tem só desconfiança, não tem como ter relacionamento. Então aqui é como o dia seguinte fala, que está na hora de você parar, pensar e colocar na balança esse relacionamento, para você ver mesmo se está valendo a pena. Se estiver, para a conversa e tenta acertar o que está errado. Uma conversa honesta, de coração para coração, olhando nos olhos, costuma ajudar muito. A palavra premiada é amor. Canal Enigma do Oriente, Pombogira Cigana, trouxe um recado, um recado sério. Gostou? Se você não gostou, assista o outro motim ou participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, a resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas a 19 horas, de segunda a sábado, tá? Lembrando também a vocês que esse mês todos os trabalhos espirituais estão em promoção, exatamente, principalmente na área do amor, tá? Deixe o seu nome para a corrente de oração da Pombogira Cigana, já falei aí a palavra premiada, a primeira. Coloque também nos comentários as suas afirmações: eu posso, eu consigo, eu vou ter tudo que eu quero. E é assim que funciona. Nunca jogue energia de dependência. Eu preciso, eu quero. Não, você tem. Eu tenho amor, eu tenho prosperidade, eu tenho tudo. Quando você tem, você ganha cada vez mais. Tá bom? Viva a Pombogira Cigana. Coloque aí rosas no comentário para a poderosa Pombogira Cigana. Pessoal, preste atenção. Canal K
Cantinho da Maria Mulambo. Quem for lá no canal da Cantinho da Maria Mulambo e colocar lá: Keisa, fala pro Igor meu nome que eu quero ganhar a promoção. As três primeiras pessoas que se inscreverem no canal dela e ela falar o nome para mim, eu vou dar 5 respostas para cada pessoa. A mesma coisa quem for no canal Nugum Tarô, canal da minha amiga lá. As três primeiras pessoas que ela falar o nome para mim, for inscrita no canal dela, vai ganhar 3 respostas. Opção 3, Pombogira Cigana, gente. Desculpa, Pombogira Dona Maria Padilha, meu amor. Salve Maria Padilha, agora. Para você que está solteira, solteiro, está conhecendo alguém, vamos ver com a Dona Maria Padilha nesse exato momento aí, tá? Você tá afim da pessoa, mas a pessoa não se mexe. Se você der uma paradinha, se você dá um tempo, o que que essa pessoa vai fazer? Ela vai se mexer? Vamos descobrir? Ou vai embora? Salve Dona Maria Padilha, salve todas as forças. Salve Dona Maria Padilha e toda a sua família. E a família é grande, hein? Traz para cá toda a sua vibração, toda a sua vontade de saber. E vamos desvendar aqui, ó. Salve Dona Maria Padilha. Segue o nosso Instagram lá, hein, pessoal? Enigma do Oriente, bombando. Tarô Enigma do Oriente ou Enigma do Oriente? Salve Pombogira Dona Maria Padilha. Maria Padilha traz para você, para você que está conhecendo alguém ou já conhece e quer saber. Se você der uma paradinha, essa pessoa vai fazer o quê? Para você que escolheu aqui a opção 3 da Dona Maria Padilha, se você der um tempo, gente, essa pessoa aqui vai ficar doida ou doido. Por quê? Porque essa pessoa aqui vai se movimentar. Se perceber que você não está mais afim, que você vai se afastar, essa pessoa vem atrás de você, mas vem correndo. Por quê? Esse ser humano tem medo também que você siga a sua vida e dê oportunidade para outro. Então, essa pessoa vai realizar o desejo dela, que é ter sucesso com você. Então, se você se afastar um pouquinho, essa pessoa vem e vem rápido. Por quê? Essa pessoa, você tem uma conexão muito forte. Quando você pensa, essa pessoa também está pensando. Essa pessoa te deseja muito. Essa pessoa quer viver esse relacionamento, seja da forma que você permitir. E o medo de te perder vai fazer com que essa pessoa se mexa. E é rápido, tá, gente? Essa pessoa aqui vai se movimentar rápido, se comunicando com você para resolver a situação, seja qual for. Tem gente aqui que é um triângulo amoroso, que essa pessoa pode ter alguém. Mas se você for, se tentar se afastar, essa pessoa aqui, ela resolve triângulo, ela resolve quarteto, ela resolve tudo, gente. Por quê? Essa pessoa está encantada ou encantado por você, quer ter sim esse relacionamento, quer viver esse relacionamento. É uma pessoa que deseja te dar atenção, deseja te dar amor, deseja te dar carinho. Esse ser humano aqui é uma pessoa encantada por você, encantado ou encantada. E o medo de perder você vai fazer com que essa pessoa se mexa. Por quê? Porque longe de você essa pessoa fica triste. E ela não quer tristeza, nem ela, nem ele. Simplesmente essa pessoa quer ter ao seu lado, o que ela quer ter, gente? Amor, quer ter vitórias, quer ter satisfação. E longe de você, essa pessoa sente saudade. Ela vive, ela ou ele vive querendo ter notícias suas, tá? Essa pessoa estava te esperando, está te esperando para viver esse relacionamento aí. Muitos de vocês já têm até alguma coisa aí, mas a maioria que não tem nada, essa pessoa aqui vai se permitir sim. Mas para viver esse relacionamento, ela tem que terminar alguma coisa, ela ou ele. Ou acabou de terminar alguma coisa, por isso essa pessoa está devagar, adapte a sua situação. Mas o mais importante é que você deve sim, deve demonstrar para essa pessoa que você vai dar uma afastadinha, ou até mesmo se afastar, que esse ser humano vem correndo. Gente, Dona Maria Padilha fala, imagina uma pessoa correndo. Essa pessoa vem correndo, entendeu? Salve Maria Padilha e toda a sua família.
se você achou que não combinou com a sua história, assista a opção 4 do seu José Pelintra. Coloque o seu nome, nome das pessoas que você ama, das pessoas que você deseja. Coloque os seus pedidos para a espiritualidade, principalmente para a Dona Maria Padilha, para que ela possa abrir seus caminhos no amor, abrir seus caminhos financeiros, abrir os seus caminhos na área da saúde, que você possa ser curado ou curado de algum problema que você possa ter. Por quê? A Dona Maria Padilha também trabalha na área da saúde, tá? Poucas pessoas sabem disso. Viva Maria Padilha e toda a sua família. Eu a amo. É a musa, a dona dos meus caminhos. Ai, salve Maria Padilha. Fico até feliz. E feliz é a segunda palavra premiada. Viva Maria Padilha. Opção 4, gente. Seu José Pelintra. Quem gosta do seu Zé, coloque nos comentários aí. Pessoal, promoção, 5 perguntinhas por um preço simbólico, o WhatsApp está na tela do vídeo, a resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas, 19 horas, de segunda a sábado, tá bom? Esse mês todos os trabalhos espirituais estão em promoção, principalmente na área amorosa. Vamos ver com o seu José Pelintra aqui, para quem é solteiro ou solteira, quem está conhecendo alguém ou já conhece e quer saber se você der um tempo, o que ele ou ela vai fazer. Mentaliza essa pessoa aí para a gente descobrir junto. Eu também estou curioso. Canal Enigma do Oriente, Igor Silva aqui, ó. Salve toda a espiritualidade. Viva o senhor José Pelintra. Vamos ver com o seu Zé aqui. Se você der um tempo, o que essa pessoa vai fazer? Ai, eu tô rindo, gente. Se você der um tempo, essa pessoa vai ficar doida. Já saiu aqui. Seu Zé responde muito rápido, né? Incrível. Canal Enigma do Oriente, canal da Coruja. Bom, senhor José Pelintra manda te dizer o seguinte, se você der um tempo, você vai destruir essa pessoa que é tão segura aí, tá? Se você der um tempo, essa pessoa vai se mexer, mas vai se mexer muito rápido também. Por quê, gente? Por medo de te perder. Essa pessoa tem medo de se perder, essa pessoa, se ela ficar, ela ou ele ficar sem você perder essa oportunidade, essa pessoa vai entrar em conflito com ela mesma. Você se afastando, dando tempo, essa pessoa vai correr atrás de você para ter uma conversa e se declarar. Exatamente, essa pessoa vem se declarar para você se você se afastar. Se você está esse tempo todo esperando e até agora não ouve nada, é só você ameaçar, dar um tempo ou sumir um pouquinho. Essa pessoa vem atrás de você se declarando, falando que quer ficar com você sim, arrumando uma forma, um jeito de viver esse amor com você. Por quê? Porque essa pessoa vai ficar muito triste, vai se sentir sozinha ou sozinho se perder essa oportunidade com você. Então, essa pessoa vai se mexer para vocês terem momentos favoráveis. Aqui fala que você está no caminho certo para alcançar o seu objetivo. Qual é o caminho certo? Dá um tempo. Se você der esse tempo, você vai ganhar com essa pessoa estabilidade. Essa pessoa vem te disputando, seja com quem for, vem brigar para ficar com você. Se você quer que essa pessoa se mexa, o caminho é esse. É você se comunicar com essa pessoa de uma forma onde você deixe claro que você vai dar uma afastada ou vai seguir a sua vida. Esse ser humano vem atrás de você porque não vai admitir que você siga a sua vida sem ele ou sem ela. Então, o seu José Pelintra fala para você usar de malandragem. Nada melhor do que o seu Zé para dar um conselho de malandragem, viu, gente? O seu José Pelintra sabe muito bem isso. Então, o seu Zé fala que se você realmente der esse tempo, você vai ser beneficiada ou beneficiado, tá? O seu Zé fala para todas as áreas aqui. Se a pessoa gosta de você, tem intenção de ficar com você,
e não vai aceitar que você simplesmente se afaste assim de uma hora para outra. Ok? Palavra premiada, malandragem. Salve, seu Zé. Opa, seu Zé até virou, viu? Olha a confirmação aí. Você já deixou seu like? Já curtiu? Já se inscreveu no canal? Se você fez isso, Enigma do Oriente.